Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. Confira as principais cotações da semana do agronegócio. O arroz para parbolizado abre a semana cotado em R$ 41,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana cotado em R$ 42,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 4,90 e a vaca gorda em R$ 4,10 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações.